Hoje vou fazer meu primeiro voo noturno de Navajo, de Bauru para Lençóis. Vamos ver no que vai dar. Valeu, um abraço. The heart is a blue. Shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. Out of luck, and the reason that you had to care. The traffic is stopped, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend, you need enough to take you out of this place. O cara quer que você recorde um pouco de experiência. Qual a parte do canal? Foi interessante. Eu cuido do circuito aqui. Aqui não tem, não. A rádio não pode ligar. Não é serviço da rádio. Você acha que você tem que ligar, pedir o que não pega, que não é da alçada deles.